Oi, gente, tudo bem? Estou aqui com o Cauã. Oi, gente. Ele que é meu vizinho, não vizinho do lado, vizinho do outro lado da rua, tá bom? Desculpa, tô brincando. Gente, eu não ligo, é por causa que nós estamos com a cara inflamada. Bom, então hoje estou aqui para fazer um slime com ele. Ele faz tantas slime, gente, que nenhuma dá certo. É, nenhuma, eu já tentei até pedir pra me ajudar. Bom, mas só que ele usava cola Max. É, E a cola Max não dá pra fazer, eu já testei, não dá, ela fica líquida. ela é Então, muito líquida. Então eu vim fazer com ele pra ele ver quais ingredientes ele pode usar. O principal é a cola e o ativador, tá bom? Bom, eu vou fazer na mesa. É, pode ser. Tu quer fazer na mesa? Pode ser, façamos. Não ligo porque eu tô jogando as coisas, tá? Gente, hoje eu também tô com muito medo, porque hoje eu tô bem desastrada. Vou ajeitar a câmera. Gente, porque o apoio dela, O a cama, Ah, não diz o apoio porque o pezinho de segurar a câmera tá meio torto mesmo. Mas não liga, tá bom? eu vou deixar meu pote pra cá. Mas Gente, isso disso tudo. Não precisa. Se vocês não viram eu fazendo slime com meu pai, foi hoje mesmo. Ai, gente, foi muito legal esse vídeo, eu achei muito engraçado. Ele foi lá no meu canal, mas ele não se inscreve. Por quê, hein? Por causa que meu celular não tá se inscrevendo. Nossa. Tá bom, vai. Vou deixar aqui as coisinhas. Tem que do lado. comprar outro. Gente, eu pintei a tinta, né? Mas ela ficou branca de novo. Gente, Tinta de não branco. liguem. Eu sou bem chata. E aqui eu tô bem legalzinho, mas eu sou bem chata. Você pode começar? Como a gente tiver. começa? Cadê? Ó, e se você colocar pouco da minha cola, porque ela tá acabando, gente. A única que eu tenho. Foi bem baratinho. Quanto? Não fala, gente. Ai, gente, eu acho que eles se escutaram. Gente, eu sou bem desastrada. Não liguem se eu começar a mexer com a mão, não com a colher. Gente, eu adoro. Olha, não tá aparecendo o meu. Ah, agora sim. Pera aí. Agora você tá pensando bem. Bom, vou colocar... É um creme de barbear, gente, que a gente coloca creme. nesse potinho. Assim. Você, como você é menino, você pega preto. Nossa, mas branco também tem a ver. Ei, cadê uma coisa pra me tirar daqui? Eu tô pegando a colher. Eu vou mexer com a mão daqui a pouco. Que problema, né? Tô tentando pegar aqui. Gente, eu tô com medo de não conseguir fazer. Porque eu não sei muito fazer slime. Slime é tudo pra mim, gente. Slime também é tudo pra mim. Joga pro lado. Jogar? Não, pode jogar pro chão. Pera ainda, deixa eu tentar. Eu tirei tudo do meu. Pera ainda. Eu não consegui tirar tudo. Gente, essa cola aqui... Oh, Pode jogar mesmo? eu tiro e depois eu pego, às vezes. Samba, lelê, samba, lelê. Gente, se você estiver escutando, eu falo, né? Ou não. É que a gente tamo tossindo, tamo gripado, tamo rouco. Quando eu vi ele tá com ele. Ele não tá muito rouco, mas eu tô às vezes. Gente, eu fico rouco de vez em quando assim, né? Eu não botei muito... Meu Deus! Muito. Por que eu fui fazer isso, senhor? Eu não botei muita espuma. Creme de barbear. É, creme de barbear. Que às vezes a gente se confunde que é pasta. Ó, tem hora que eu falo pasta, creme de barbear, tudo, mas eu sei que... Ih, gente. Eu sei que pasta não presta, deixa a slime muito dura. Bom, você pode escolher daqui, ou se você quiser pode usar esse daqui que é roxo. Eu vou Tá, usar escolher roxo. Roxo. Opa, ai, gente. O branco não presta. Nossa, slime já é branco. Nossa, pra que usar branco? Eu vou colocar verde. Vou colocar todas essas cores. Vamos ver que cor dá. Nunca testei. Meu
Deus. Aquele tá líquido. Eu coloquei água. Porque tava acabando. Gente, ela colocou água. Mentira! Aquele veio meu... Cadê? Por que isso tá assim? Tu botou... Pera aí, gente. Já volto. Ele vai ficar aí, né? Porque eu vou ter que sair. Já, já. Gente, ela vai só arrumar a coisa aqui. Então, gente. Ai, voltei! Desculpa aí. Eu tô do lado errado. Pegou o pano? Peguei. Coloca em cima da tua perna pra não cair. Mano do céu, tá caindo tudo. Eu vou mexer com a mão e depois tenta me ajudar a ativar. Meu Deus, Cauã. Mano do céu, gente. Eu falei pra vocês que eu era bem desastrada. Gente, eu coloco um pouquinho de bicarbonato, tá? É só abrir que ele sai, ó. Muito legal. Eu vou botar um creme de barbear aqui que eu fiz, ou espuma caseira, né? É, tá líquida. Meio. Colocar esse creme. Eu vou ter que colocar pra ele porque ele tá com a mão. É, sujo. E é transparente, ninguém dá de ver. É, mas deu pra conseguir te ver, porque... Não, mas na câmera não. Ó, de bebê. Quer? de bebê quer. Gente, não liga porque eu tô jogando as coisas do lado, tá? É porque aqui não tem espaço. Porque, gente, olha, o meu tá quase caindo. Quase. É que eu não mexi ainda. É, pra tomar um pouco. Fala pra eles o que é. Gente, isso é... Um creminho de barbear pequeno que eu comprei. Né, Calma? Talco. Trauco. Nossa, falei bem. Eu que falei bem, gente do céu. Nossa, coloquei demais. Você quer mais? Não, Ou deixa que eu você volto. quer mais? Deixa que eu Não, boto. você tá com uma suja. Aperta. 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 Vou mexer. Gente, eu não vou mexer com a colher. Nossa! Eu misturei todas as cores. Ficou um roxo, meio verde. Mano, pega o celular e mostra a palhaçada que eu fiz aqui. Tenho certeza. Tem. Eu também tô com a mão suja. Nossa, gente, o meu vai cair. Peraí. Pode ativar agora? Pode, à vontade, né? Aí você vai ter que... Só que eu tô com medo de botar Me dá muito. aqui! Porque você espalhou tudo, né? Olha isso. A minha não tá ativando. É É, assim mesmo? é que você espalhou toda a cola. Já tá pegando ponto, dá de sentir? Pega bem um pouquinho do teu... Ah, dá o creme de barbear? É. Ai, peraí. Ai, agora, gente. Mano. A gente somos melequendo todo na hora que eu tô com ele. Meu cabelo, mano.